Try to leave it all behind. Wandered alone through the night. Me and all of my dreams are fading. My darkness has won the fight. Is this? Oi, meus amores. Gente, hoje eu tô aí, né, com uma drobadinha pra fazer. E eu não sei se vai sair igual como vocês fazem, né? Porque eu não tô com tempo de pesquisar como é que é, nada. E eu vou ter que dar um jeito aqui, porque já tá quase na hora de almoçar. E a gente vai lá pra cozinha, né? Fazer essa drobadinha. Vocês que são novos por aqui, né? Deixa o seu like, se inscreva no canal, compartilhe. Aqui é o canal da Ana, onde que a gente compartilha o nosso dia a dia, né? Tendo criatividades, culinária, maternidade e muita diversão. Muita coisa nesse canal, gente. É muita coisa mesmo. E hoje a gente tá aqui, carne de porco, né? Essa carne aqui a gente não vai fazer agora, até porque eu não tenho a mínima ideia de pra que e pra como fazer isso aqui. Meu marido só mandou. E o que eu pedi foi essa drobadinha aqui, né? Que a gente vai estar preparando aí, como eu falei. Eu não sei fazer assim, gente. Eu vou dar um jeitinho aqui, né? Pelo que eu sei um pouco, vou fazer aí e compartilhar com vocês. Bora simbora! Essa carne aqui, eu só vou cortar aqui ela, né? Pra separar. Pra poder guardar, porque essa carne aqui é muito, muito mesmo pra gente fazer pra um almoço. Então eu só vou separar, né? Separar aqui, deixa eu dar uma olhada nessa faca. Gente, já tá tarde. Eu vou ter que fazer algum lanche aqui pra Eduardo que vai pra escola. E eu tava editando ali uns vídeos e eu nem vi a hora passar, né? E agora já tem que almoçar. Pois é, dei uma moladinha aqui na faca, né? Pra ficar um negócio mais fácil de se cortar. E eu vou dividir esse negocinho aqui só pra mim guardar ali. Aqui, né? Agora eu vou guardar esse daqui. Vou guardar essa aqui também. Olha, gente, como tá lindo. Lindo, acho que ele tá desejando, né? Carne de porco. Porque eu não pedi carne de porco, ele mandou. Então, bora guardar. Pra ver o que ele vai fazer. E... pronto, meus amores. Gente, eu queria tanto que ficar olhando aqui, mas essa imagem é o celular, né? Deveria ter que estar mais alto, mas eu tô sem suporte. Bom, aqui a panela que eu já tô lavando, porque tinha feijão aqui dentro, né? Deixa eu ver aqui se eu consigo botar bem assim. Beleza. Eu já botei aqui pra lavar essa panela, porque eu vou precisar dela. Deixa eu só ver as horas ali, ver se como é que tá a hora ali. 12h15 e eu vou pelo menos botar aqui pra refugar, né, pra escaldar. Então, aqui essa panela. Agora a gente vai cortar aqui, né, as coisinhas. Olha, gente, vocês gostam? Aqui a gente chama drobadinha, né? Também tem mocotó, essas coisas aí, tem vários nomes, né? E aí aqui é assim. Eu gosto de fazer bem picadinho. Não gosto de grande assim, não. Eu gosto de deixar bem picadinho. Pelo visto, isso aqui já vai ser pro jantar. Porque almoço já é 12h15. Não vai dar tempo, né? Ó, como é muito grande.
né? É muito grande. Eu não gosto assim, eu gosto de bem picadinho, tá? Meus amores, a gente vai picar isso aqui. Eu vou agora tirar essa água aqui, né? E eu fiz aqui o refogamento. Gente, vocês estiverem escutando uma tosse aí, é o Guilherme, meu filho de 20 anos. Tá com a garganta inflamada, gripado. Febre ele não tá mais não, porque eu já dei remédio pra ele. Pronto, já botei aqui, né? A gente já refogou. Então tá bem bacaninha agora. Vou botar os temperos. Enquanto isso, o arroz tá aqui, né? Pra poder a gente colocar o arroz, a gente coloca logo. Não, deixa eu dourar mais um pouquinho. Gente, como eu falei pra vocês, né? Eu não sou boa de cozinha. Isso aqui não é uma dica culinária. É só o meu dia a dia, né? Corta aqui o pimentãozinho. Gente, eu vou botar essa tábua bem aqui, porque tem pessoas que reclamam que eu tô muito distante. Então, vou botar bem aqui, ó, pra cortar tranquilo. É, cortar aqui o pimentãozinho, né? Cortar o pimentão. Pra dar aqui um sabor. Cortar mais um pedaço. Eu não gosto de muita coisa assim, não, gente. Eu boto, não boto muito tempero assim nas coisas. É, gente, essa zoadinha aí, por causa que é a tábua de vidro, né? Aí fica fazendo essa zoada aí desconfortável. Eu vou até ver se tem uma outra faca ali, pra não fazer tanta zoada assim. Thank you.
agora eu vou colocar aqui o sal, né? Tanto na drobadinha como no arroz. Coloca aqui o sal. Drobadinha já tá aqui. Tá faltando um limãozinho. Colocar aqui um limãozinho, né? Só que aqui não tem. Eu vou ter que comprar ali rapidinho um limão. Olha aí, galera. Vai ficar bonito, gente. Tá assim porque vocês não estão vendo direito, mas vai ficar lindo. E gostoso, né? Não é só limão, gostoso. Aí eu vou colocar aqui pra refogar, né? Ah, galera, vou botar aqui um pouquinho de azeite de coco. Tem gente que não gosta. Mas eu acho que dá um saborzinho bacana. Ó, vou botar aqui um azeitinho aqui de coco babaçu. E é isso, meus amores, né? Esperar aqui ficar pronto. Vou dar uma organizada aqui nessa pia. Pra quando tiver pronto aí, eu vou mostrar pra vocês. Tá por aqui como é que tá. Olha só. Deixar aqui dar refogadinha, né? O arrozinho aqui. E esperar. Enquanto isso, eu vou dar uma arrumadinha aqui, tá? Aqui na geladeira tinha aqui vinagreira, né? Eu vou lavar ela bem lavadinho, vou picar e colocar no drobadinho. Tinha esquecido. Bom, gente, agora eu vou experimentar aqui, né? A drobadinha tá bom demais da conta. Tô com umas pessoas aqui, né? Mas elas não gostam de ser filmada, não. Mikael tem que comer com ovinho, porque ele não come, né? Só come o molho. E tá aqui, gente. Ó, tá uma delícia. Arroz soltinho. Não podia faltar a pretinha. Deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe. Você que é novo por aqui. Aqui a gente tem... Chá, vem para cá. Deixe o seu like, se inscreva e vamos para os próximos vídeos.